E aí, Legião Oculta, tranquilo? Aqui é o Jonathan Scriven. Lembrando, se você tem uma foto, vídeo, relato ou algo que remeta ao mundo sobrenatural, não nos deixe de nos enviar. Nosso e-mail é scrivencontato@gmail.com. Espero seu contato lá. E você, o que faria em uma situação dessas? E nessa aqui também. No meu Instagram, eu mostro muitas situações hipotéticas e pergunto para as pessoas o que elas fariam nessas situações. E as respostas são realmente interessantes. Então, e se você curte esse conteúdo de sobrenatural, nos siga em nosso Instagram, Jonathan Scriven. Apesar dessas situações serem realmente hipotéticas, muitas delas aconteceram com pessoas na vida real. E muitas delas também aconteceram com vocês, meus inscritos. E aqui, depois desse vídeo, você vai acreditar no sobrenatural. Se na escuridão você adentrar, para as criaturas tente não olhar. Não pense que tudo acabou. Seria a morte tudo o que nos restou. Relato de Camila Joviano. Boa noite, Scriven, tudo bem? Gostaria de relatar algo muito interessante captado pelo meu namorado em um supermercado aqui em Juiz de Fora, em Minas Gerais. Ele foi fazer as compras para a semana, quando chegou na prateleira dos condimentos, maionese, ketchup, etc. E percebeu algo estranho acontecendo. Um vidro de ketchup balançava inexplicavelmente sem parar. Não há nada nessa seção, ventilação natural ou artificial. Ele estava sozinho na frente da prateleira, ou seja, não tinha ninguém balançando. O supermercado não fica perto de alguma grande avenida ou linha de trem que poderia causar algum tipo de vibração no solo e na prateleira, que justificasse esse vidro balançar assim. Além disso, podemos perceber que as outras embalagens não se movimentam, e os sachês de massa de tomate ao lado não mostram ser afetados pelo fenômeno. E aí, qual sua conclusão? Nós acreditamos que seja alguma manifestação sobrenatural de poltergeist. O que você acha? Abraços. Abraços, Camila, e vamos ver o vídeo dela. No vídeo vemos ele realmente intrigado com aquilo que está acontecendo ali. A embalagem de ketchup está se mexendo sozinha, para um lado e para o outro, como se quisesse alguma coisa sair de dentro. Parece até a lâmpada do Aladdin. Realmente eu não tenho algum tipo de resposta lúcida para esse caso. Estaria o pote vencido e os gases, alguma coisa que estaria nele, estaria afetando ele? Seria algum fenômeno físico ou químico? Ou realmente ali seria um fenômeno sobrenatural? Se você tem uma opinião, deixe aí nos comentários. Relato enviado por Rael 1978. Boa noite, Jonathan Scriven, me chamo Jorge. Estou enviando este vídeo gravado no dia 21/3/2020 por Ribeirinhos, no município de Ferreira Gomes, no estado do Amapá. Nele, observamos uma luz no céu que se multiplica com o passar do vídeo. Aliás, eu recebi esse vídeo muitas e muitas vezes. Está bombando, deve ser no WhatsApp. Então vamos observar ele. Okay.
Segura aqui, Valdo, segura aqui. Deixa eu passar a manteiga. Vai filmando tudinho, hein? Eu vou até grande lá do caminhagem. Vai estar grande. Será que tu viu, Valdo, o candidato do caminhagem? Filma, filma. Quem é isso, João? Olha. Será que é esse? Olha, é o bicho, mano. Olha, pra tua direita, tá grandão. Será que é satélite? É três, ó. Mas não consegue abrir o chuveiro? Olha, amanhã é quatro, ó. Que dia, acho isso. Nanu? Nanu? Nanu, tu abriu o chuveiro, Nanu? Tu abriu o chuveiro, Nanu? Nanu, vem com a luz do chuveiro. Tu abre o chuveiro. Olha, mãe, olha. Que dia, no vídeo observamos a pessoa está filmando ser um rio mesmo, e lá no fundo começa a acontecer algo realmente estranho. Uma luz muito brilhante aparece no céu, quase que em cima dessa serra. Ela apaga e outra aparece mais acima. Um evento no mínimo inusitado. Eu já vi pessoas falando que poderiam ser drones, outras coisas. Para mim, como está próximo ao rio, pode ser o fenômeno que é chamado de fogo fato. Mas já há outras pessoas que acreditam que ali na verdade são OVNIs. E você? No que acredita? Relato enviado por Márcio da Silva. Não perca um vídeo do seu canal. Trabalho de vigia noturno aqui no interior de São Paulo. E no ano passado captei essa bolinha passando pelo hall dos elevadores e ali tem uma luz de passagem. Quando passa alguém, ela acende. Note que depois que a bola passa, a luz acende. Vamos observar o vídeo do Márcio. No vídeo, vemos ele gravando aquele fenômeno estranho que foi captado pela câmera de segurança. E nela você vê um orbe grande passando lentamente pela câmera. Mas o que me deixa realmente intrigado nesse registro, quando ela passa pela luz que tem um sensor de presença, a luz acende. Realmente intrigante. Seria um espírito que assombra aquele lugar passando por ali? Ou teria sido algum tipo de coincidência a luz acender naquele momento? O que você acha? Relato de Carlos César. Meu nome é Carlos César e moro em São Luís do Maranhão. Eu estava em uma viagem no interior do Maranhão vendo as terras que meu avô me deixou de herança. Filmando tudo de cima de uma caminhonete, quando passando por uma parte do riacho, começou a aparecer na filmagem uns sons estranhos e logo mais à frente, depois de uma casinha, os sons aumentam e uma sombra aparece nas imagens. Com uma voz que afirmo com certeza que não pertence a ninguém e nenhuma das pessoas que estavam lá. A voz fala nitidamente a palavra espírito. Sou fã e inscrito do canal. Minha esposa também é inscrita e adora você. Eu acredito muito em espíritos e coisas do gênero, mas sou pesquisador ufológico e adoro muito a ufologia. Grande abraço, Scriven.
Um grande abraço por Carlos e para sua esposa e vamos observar o vídeo. Vai, rapaz. Hã? É mesmo, tu tá bulhado aí. Dá pra tu botar um litro ali pra nós. Olha que coisa linda aí as terras do meu avô. Esse lado aqui de quê? Eu tô filmando. A divisa, né? Da onde? No vídeo mostra ele filmando as terras que vai herdar do seu avô, mas em alguns momentos algumas coisas estranhas acontecem. Você escuta barulhos estranhos em um certo trecho do vídeo. Em outro, além dos barulhos, você vê uma mancha negra, algo negro que passa pelas imagens. Seria ali algum defeito da câmera? E a voz, que parece falar a palavra espírito, também acontece ali. Eu acho que ele ficou bem intrigado em herdar as terras do vô dele, não? Depois de um acontecimento desse. E você? Acredita que as terras que ele vai herdar são assombradas? E aí, Legião Oculta, qual desses casos te deixou mais intrigado? Deixem suas opiniões aqui nos comentários, pois elas são muito importantes para nós. Se gostou do vídeo, deixe o seu like e se inscreva no canal, para nos fazer aparecer nessa imensidão oculta do YouTube. Compartilhe o vídeo com seus amigos e nos siga em nossas redes sociais, para assim termos um contato mais direto. E até o próximo caso, Oculto.